É isso aí, galera. Coisa linda de se ver. Cachoeira dos Pretos, Joanópolis. Uma coisa linda. Isso é muito bonito. Bora, né? Bora. Pessoal.
Lindo esse lugar, né? Um lugar bacana. Eu vim acampar aqui da hora. Me pega. Aqui, Ó. Vamos ver a famosa cachoeira dos pretos ali. É isso aí, Leandrão. Rapaz, ele é da hora. Vai lá pra você ver. É, eu tirei foto naquela extremos na área, aqui em Joanópolis. Bora que bora. Vai, extremos. Olha que bacana. Bom demais, cê é louco. Olha. Ah lá. A famosa cachoeira dos pretos. Show de bola. É. rapaz. Ó. É isso aí, galera. É isso aí, galera. Olha a altura aí, ó. Olha o Sandrão aí, olha o Sandrão ali. Vai lá, Sandrão. 더는 참을 수 없을 것 같아 매번 거짓말로 흔들어 난 나를 모든 게 다 상처로 남아 이미 어긋나버린 너와 나 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘